Estoy, voy a ser graciosa. ¡Vamos! ¡Sapire! Afirmativo. Vante R inimigo ativo. Jogando Septex. Alvo destruído. Entendido. Vante R bloqueando reconhecimento inimigo. Olha lá por aí, cuidado. Vante inimigo na área. Inimigo descendo na área. Inimigo abatido. Vant
Ponte inimigo ativo. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Porra, mano. Drone bomba mobilizado. Drone bomba armado. Gás se aproximando. Bante inimigo na área. Sua equipe está na zona segura. Nenhuma baixa confirmada. Inimigo marcado. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Indo pra lá. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Soldado inimigo chegando. Tá andando. Casa caminho. Sua equipe tá dentro da zona segura. Movimentação. Thank you.
melhores. Parabéns. A resistência já era. Sem mais segundas chances. Inimigo descendo na AO. Cuidado, essa área tá puxando inimigo. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Peguei o atirador. Botei cara aqui. Atividade inimiga. Errou, vai pra zona segura agora. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Olha onde é que tira! O cara me viu aqui, mano. Como tu... Pique errada. Bom trabalho.